I don't think that you know. I'm trying hard to show. These days it's hard to tell what's on your mind. Why don't you stop pretend like this is what we planned? I can see the end is coming down. And if I don't look back, will you let me get away? If I turn my back and walk, will you stay? Virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Já vou começar esse vídeo mostrando a cesta básica desse mês pra vocês, porque eu já vou guardar, gente, ela. Lembram que eu limpei todos os armários por dentro ontem? Quem tá acompanhando a saga da minha limpeza cômoda aqui na cozinha, né? Então eu limpei todos os armários ontem por dentro. Agora, aí chegou a cesta básica ontem à noite. Aí eu vou colocar agora no lugar, né? E aí eu vim aqui mostrar pra vocês, então, o que veio esse mês, tá? Então, são de arroz, são 2, 4, 6. São 6 quilos de arroz, sempre sobra arroz. Acho que esse mês sobrou... Até vou dar uma olhadinha ali, mas acho que 1 quilo, eu acho que sobrou. 1 ou 2 quilos, eu não lembro. Açúcar praticamente sobra todo. É, sobra 2 quilos, geralmente, de açúcar, 2 quilos e meio. Depende da quantidade de bolo que eu faço no mês, né? Mas geralmente sobra 2 quilos. Eu acabo usando, quando eu faço bolos com frequência, a gente usa 1 quilo, senão a gente usa meio quilo por mês. Só por conta do bolo mesmo. Mas vem 3 quilos, veio 2 desse aqui, ó. É cristal e 1 do refinado. Feijão, veio 2 quilos de feijão pradinho. É muito bom esse feijão aqui. A marca dele é muito boa mesmo. Uma polenta Zanin. Macarrão, veio 3, né? Sempre vem 3, mas aí eles vão variando. Aí veio da Diana. Veio parafuso e 2 espaguetes. 2 quilos de farinha de trigo, que ela sobra inteira, né, gente? Porque eu não uso trigo. Aqui veio 2 litros de óleo de soja. Veio um pacotinho desse aqui de bolo da Nordeste. Eles vão variando o sabor também. Aí mandaram baunilha. Ervinha de chimarrão, porque estamos no Rio Grande do Sul. Então sempre vem na cesta básica ervinha de chimarrão. Uma gelatina sabor morango. Aí aqui de bolachinha veio uma recheada dessa Fomitos aqui, sabor chocolate. Isso aqui é sempre diferente. Cada mês é uma surpresa. Veio também barrinha de cereal da Hitler. Aí, ó, aí esse mês eles mandaram orquídea de leite, essa assim é da vaquinha, ó. E mandaram também uma creme cracker da orquídea, aquela que vem os saquinhos todos separadinhos, sabe? Aí mandaram um leite condensado da Tirol. Um creme de leite, esse aqui Terra Viva, é bem bom esse creme de leite. Um extrato de tomate da Bonari. Uma maionese da Oderiche. Uma ervilha, ó. Uma latinha de milho. De doce, esse mês eles mandaram então a nossa chimia. Aqui a gente chama de chimia, né? Que é um doce
como se fosse uma geleia. Morango, ó, sabor de morango. A geleia, ela tem pedaços, né? A chimia, ela não tem pedaços, tá? E ela é feita em grandes caldeirões, assim, a gente consegue fazer em casa, chimia e tal. Bem tradicional aqui no nosso sul, chimia, muito. Aí, esse mês, eles mandaram morango. Um pacotinho de pipoca da Sinhá. É, um pacotinho de leite integral da Italac. Uma lata de Nescau. É, um café Melita, esse aqui, café solúvel, né? Um temperinho da CBS. Um suco de morango da Appetit. Queijo parmesão da Parmíssima. É bem bom esse queijo, né, gente? Nossa, ele é bem gostoso. Sempre mandam também uma massinha lame. E um cafezinho também eles sempre mandam da Melita, mandar tradicional. Então essa foi a cesta básica desse mês. A gente é muito abençoada essa cesta básica. Eu chamo ela cesta básica de milhões. Porque aí agora semana que vem eu faço as compras do mês e olha só, não preciso comprar nada que é grosso, né? Pra vir aqui na cesta básica. Ajuda por demais. Vou fazer meu multiuso caseiro, gente, que eu tô com ele bem pouquinho aqui, ó. Eu uso ele nesse coisinho assim. E eu vou mostrar pra vocês. Eu sempre mostro, mas é que tem sempre virtuosas novas, né? Então... aí eu falo multiuso caseiro, algumas virtuosas acabam não entendendo. Aí eu tenho esse copinho medidor que eu uso pra amaciante, eu uso pro sabão líquido e uso pra fazer misturinhas, tá? As misturinhas salvam a vida e salvam o bolso da gente também, né, virtuosa? Então eu vou colocar aqui, ó, 100 ml de vinagre de álcool, tá? Tem que ser o vinagre de álcool, tá bom? Ó. Ficou muito organizado, né, filha? Aí, mais 100 ml de álcool, tá bom? Ó, 100 ml de álcool. E aí, é um pouquinho de detergente, ó. Deu, porque a gente não quer que ele faça espuma, tá, gente? Ó, coloco tudo aqui dentro. Não precisa sacudir toda vez que vai usar, tá? É sacudir agora mesmo. E aí, depois... ser feliz, gente. Limpar vidro, limpar tudo. Mais espelhos, vidro, fogão, eletrodomésticos. Nossa, é uma maravilha. Tá aí o nosso multiuso caseiro, bem famosinho aqui do canal, porque ele é simplesmente, tipo assim, maravilhoso. Vou colocar aqui um aventalzinho, né, gente? Eu vou sair daqui a pouco, então eu só vou iniciar mesmo as coisas aqui na cozinha, né? A minha saga de terminar essa faxina da cozinha. Depois eu retorno, né? Aí a gente almoça, provavelmente, aí eu continuo a cozinha. É, essa semana não saiu nada assim como a gente planeja, né, gente? Porque os bebês ficaram doentes, né? E essa noite, Manuzinha teve febre. Então ela teve febre a partir das 11h30 da noite ontem. Aí já viram, né, gente? Eu sou uma mãe que não consigo muito dormir, assim. Então fiquei ali observando ela, né? Ver se teria mais algum sintoma, ronquidão, falta de ar, alguma coisa assim. Porque a Lívia, minha afilhada, né? A filha da Brendinha, foi com uma crise asmática na madrugada de... se é madrugada, se é essa noite passada, a outra. Ela até falou no Instagram pra vocês tudo. E aí o médico tá suspeitando de bronquite. Mas a gente não dá pra confiar na... gente, não dá mais pra confiar na primeira coisa que os médicos falam. Isso eu já tirei por conta, assim, por mim, pelas crianças. Eu já nunca confio na primeira... no primeiro diagnóstico, né? Então a Brendinha foi com o tratamento, fez o tratamento no hospital, foi com o tratamento pra casa e depois eu procurar um novo especialista, né? Pra ver se verdadeiramente se foi um caso isolado ou se ela vai ter que começar a tratar então. E aí, então, eu fiquei com aquilo na cabeça, né? E aí, fiquei cuidando a Manuzinha e tudo mais. Aí, quando deu 5 horas a mais, né? Aí, 5 da manhã, ela era 5h15, ela teve de novo. E aí, eu já fiquei acordada. Aí, a gente foi dormir, era 7h30, às 8h30. Então, eu dormi uma horinha depois. Então, assim, eu tô bem cansada. Essa semana tá bem cansada, sendo punk. Mas mais por conta da gente estar lidando com coisas assim das crianças, né? E as outras coisas precisam andar, né? Eu tenho trabalho pra entregar e tudo mais. Enfim. Mas vai dar tudo certo, em nome de Jesus, né? Aí agora eu já recolhi mais lixinho. Gente, lixo nunca falta, né?
guardando as coisas nos potinhos, agora acabei de recolher mais lixinho. Aí eu tenho que sair, gente, tem coisas que eu preciso resolver e preciso comprar. Fraldinha pra Manuzinha, eu quero ter, como ela iniciou a febre, eu fico com medo de eu não ter o remédio. Aí, mesmo que o remédio seja meio novo, mas eu já dei duas vezes e aquele paracetamol baby, ele vem bem pouquinho ali dentro. Aí eu penso, se o Levi precisa, então eu já vou trazer mais um da farmácia. Preciso de um sabão em pó, que eu tô só com um pouquinho assim, ó, de sabão líquido. E aí eu preciso de sabão em pó, já vou trazer da rua. Então eu preciso ir, não é? Ah, não, eu tenho que ir mesmo. E aí depois eu continuo, então, a minha cozinha, né? E assim a gente vai indo, né? E aí hoje eu tô à base de cafeína, gente. Ai, hoje eu tô à base de cafeína. Ah, mas você já é cafezenta. Não, mas hoje eu tô à base de cafeína. Porque pra ajudar aí, né? Também. Mas tá tudo certo. É, vamos que vamos, dele que dele. O meu é chapezinho, gente, olha. Eu passo por aqui. Minha aguinha que tá aqui também. Eu coloco um pouquinho de sal integral nela, né? Meu primeiro litro de água do dia. E vamos que vamos. Tirei cortina daqui, já tá batendo na máquina. E não precisei tirar a cortina ali da parte da lavanderia, porque ela não sujou. Mas essa daqui, né? Por ser aqui na cozinha, ela sujou. Aí tá lavando já. Aí, pra ela não lavar sozinha, eu não dispensar sabão sozinho, aí eu coloquei paninho de prato pra bater junto. E é isso, gente. Bora que bora. Vai dar tudo certo, tá? Vou lavar aqui então. Vou ver o que eu consigo fazer assim até a hora de eu sair. Estamos na rua, gente. Eu e Dona Yasmin. Sempre, né? Não teve aula hoje, mas o Davi teve, né? Então, como a gente já vai estar na rua onde o Davi... Na rua, agora não nesse momento. Mas em algum momento a gente vai estar já na parte onde o Davi estuda, né, na escola deles. Aí a gente já pega o Davi depois.
Aí agora nós vamos passar uns 300 lugares antes, né, Yasmin? A gente tem que fazer algumas coisas, né, mãe? Uns 300 lugares antes, e aí depois nós vamos lá. E aí depois a gente termina a saga da cozinha, meu bem. Hoje eu entrego a cozinha com Vitória, né, Yasmin? Semana toda. Tá uma coisa mais linda aquela cozinha. Tá ficando bem organizadinha, né? Não, dá gosto mesmo, fica muito diferente, gente. Nossa, coisa boa. Que a mãe faz, eu não sei como ela consegue. Tipo assim, esses dias ela foi arrumar o quarto. E nossa, eu nunca vi aquele quarto tão arrumado. Ela literalmente só arrumou os brinquedos do Levi. Eu não sei como ela consegue fazer essas coisas. Ai, fica tão bom. Eu vou ter que te chamar quando eu morar. Eita, não tá as duas dizendo quando elas casarem, vão ter que chamar eu uma vez por semana. Sabe que aquela forma é minha, né? Ai, Jesus, e a disputa pelas minhas coisas, as minhas coisas de casa. Pronto, gente, farmácia, ok. Coisinhas para o Enem, ok. E a gente sai da farmácia sem olhar mais nada, porque eu nunca vi como dá vontade de comprar. Pronto, gente. Compras de mercado. Sim. Compras de mercado para Enem. Então vamos. Pronto, gente. Troquei até. Olha aqui, comprei até um chinelo na rua. Tinha arrebentado aquele, né? Ó, peguei nossa carne. Peguei nosso menino. É. Casa agora, casita. Graças a Deus, gente. Chegando no meu pequeno paraíso, já fiz o cardio do dia. Já tomei toda a vitamina D pra semana. Ah, vai chegando. Ó, gente, aqui eu comprei. Muito bonitinha, né? Da Ipanema. Bem confortável. Ó, já até sujei ali do lado, ó. Alguém pisou no meu chinelo. Olha aqui, gente. Olha o quanto é macia. Ela tem uma begezinha dela também, mas aí... Adolescente. Preferi escolher isso aqui. É que a gente foi na saída de todo mundo da escola, dos adolescentes. Misericórdia, gente. O povo não desvia. Tá. O povo não desvia. Mãe, meu Deus do céu. Direção. Eles não desviam que eram lá aí. Eles não desviam que eram lá. Não desviam, mãe. Não, sabe o que eu fiz? Eu disse assim pra Yasmin e pro Davi. Não vou desviar. Vou caminhar sem desviar. Mãe, eles não, tipo, tá vindo de dois, eles não se separam. Não se separam. Sim, é assim. Misericórdia, adolescentes. Eu acho que deveria ter uma aula sobre isso na escola. É. Tu não acha, Yasmin? Não. Mas ok, vou mostrar o que a gente trouxe. Vamos lá, então, gente. As comprinhas. Farmácia, fralda. Comprei esse aqui que vocês sabem que eu não gosto de ficar sem, né? Então já peguei também. Um Aerolin, que tem pouquinho deles ali e eu também não gosto de ficar sem. Vá que, né? Eles têm uma crise de bronquiolite, alguma coisa. Tem que ter em casa antes de levar para o hospital. Então peguei. Vem, gente, farmácia é sempre um roubo, eu acho, pelo menos. Farmácia deu 76,23. Essas três coisinhas. Ah, sim. E um bicarbonato que eu também não fico sem. Então. 76,25. Aqui são as promoções. O que mais? Vamos para cá. Mercado. Peguei um sabão em pó com marca desconhecida, porque eu tava na correria e não tinha nenhuma das marcas que eu uso. Peguei esse aqui, 1,6 kg. Vai dar até semana que vem. Um cloro pequenininho também. Esse aqui não foi na farmácia. Kit do Enem da... Não, cadê aí? A minha notinha daqui. Eita, gente, acho que a notinha daqui minha... Ah, tá, também. Tá aqui pro Levi. Dois salgadinhos pro Levi. Então, mercado. 34,55. Ah, sim. Tem mais esses dois. Olha aqui, gente. Até aqui foi barato, ó. 34,55. Um chocolate 73%. Um ao leite pros meninos. Duas torcidas, enfim. Esse aqui, né? Kit Enem e Yasmin. Um torrone de amendoim. Um Trento. Um energético Monster. Um chicletinho Trident. E vai aquele Hã? Salgadinho nosso. Misericórdia, mas ela vai comer a tarde toda fazendo não, a prova? O kit Enem que era Yasmin deu 12,78. Olha aqui, gente, como deu baratinho no mercado. Ainda levamos mais duas águas mineral. Que sabe que é meu último vício, né? E numa fruteirinha que tem o meu chocolate, que é esse aqui, ó. Que é zero tudo, zero lactose, zero açúcar, zero glúten, zero gordura hidrogenada. Ai, gente, da Divine. Peguei dois. Peguei gengibre. E esse aqui já foi da Yasmin, né? Esse aqui não lembro quanto é que deu. Mas aqui deu 40. Deve ter dado uns 50 reais aqui, não lembro mais. A Yasmin também pegou esse aqui. E também tirou as cópias do que precisa levar pro Enem. Aí aqui, peguei carninha que a Uzinha acabou de colocar agora uma água pro macarrão. Peguei aqui, ó.
alguns franguinhos e salsichão assado. Passei no restaurante, né? E peguei também carne assada, tipo churrasco, né? É churrasco, na verdade. De carne aqui deu R$50 certinho. Foram isso, gente. Deus de poder. Correria, correria, correria. E esse chiquete. When I couldn't see the surface and you pulled me, yeah, you pulled me to the shore. You held me in your arms when I was broken. When this world's not making sense to me, I can't sleep, not in this bed. You're in and out, no, I can't breathe. It's killing me, no, you won't be around. Everything, you meant everything, and I won't lose you now. Cause I just can't imagine what it'd be like trying to laugh when you were the one who gave me the chance to try to get by, knowing inside I still miss you. To say I'm alright, but every night I still need you. I want you back, to want you back to me. Before we
Wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. Oh baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now. Before we make this even worse, it's gonna hurt even. Virtuosas 5 horas da tarde. Ai, gente, tinha muita coisa pra fazer ainda. Por mais que eu fui dividindo durante a semana. Mas também, assim, fiz muita parada, saí, voltei, né? Então, assim, eu fiquei boa parte fora. Mas, assim, gente, tinha muita coisa ainda pra fazer. Finalizei o meu chão. Eu limpei as cadeiras e nem mostrei pra vocês. É, com aquela espuma mágica, tá aqui embaixo. Tá toda limpinha. Limpei o vidro aqui também. Tem coisa que eu acabei não mostrando, né? Com o nosso multiuso caseiro. Porque senão ia ficar um vidro mais que enorme, né? Mas tá tudo brilhando, gente. Limpei todo o balcão. Todo, todo, todo. Não tem marquinha de nada. Passei sapólio. Aí limpei com detergente de coco. Depois passei lustramóvel em tudo. Multiuso caseiro onde precisava. Aí coloquei assim, ó. Aqui em cima. Troquei também o guardanapinho. Era rosinha, mas o outro eu botei pra lavar, gente. Esse aqui é limpinho, é um conjuntinho que eu tenho de muito tempo. Aí aqui também, ó, lavei saleiro, tá vendo que ainda nem preenchi? Lavei aqui o porta da minha plantinha. Sim, gente, tá tudo mega limpinho. Eu nunca conseguiria fazer a faxina na minha cozinha toda num dia só. Não, desse jeito que eu fiz, limpando armário, limpando geladeira, gente, eu tirei forno, micro-ondas, dali, limpei o buraco deles ali, né? Limpei todos eles. Eles estão perfeitos, como se viesse de fábrica. De tão brilhoso, tão limpinho. Essa parte aqui também toda limpinha. A cortina já tá no lugar. Limpei toda a lavanderia. Olha o brilho dessa máquina, gente. Olha aqui, da minha máquina veinha de guerra. Mas ó como tá brilhando, gente. Passei lustramóvel nela também. Limpei, depois passei lustramóvel. A minha outra também, que essa aqui é a secadora, né? Essa parte aqui toda limpinha. A geladeira eu arrastei. Tava muito suja lá pra trás. Muito. Saiu um caldo preto. Limpei toda lá atrás. A geladeira eu limpei. Os ferrinhos dela lá atrás. Limpei a lateral. Desocupei, que aqui a minha lateral fica assim, né? Acessórios pra limpeza, né, gente? Vassoura, essas coisas assim. E eu já desapeguei de coisas que eu não tava usando. Então ficou ótimo. A geladeira tá assim, porque a gente já limpou ela, né? Gente, não tem aonde eu não limpei. Olha esse forno. Parece que eu comprei da Amazon agora. Tem link dele aqui embaixo, gente. Ele é muito maravilhoso. Parece que eu comprei da Amazon agora. Simplesmente isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Olha isso aqui. Olha o brilho. Pensa. Parece que é novo, gente, que eu comprei agora. Olha o micro-ondas. Olha o horário. É desse jeito. Mas mostrando bem a realidade pra vocês. Manuzinha teve febre novamente. Então estamos, assim, tentando lidar com ela da melhor maneira possível. Então eu paro muito tempo, né? Só não mostro pra vocês que eu vou parando. Mas conseguimos, gente, finalizar pra glória de Deus. A cozinha tá impecável. Minha cozinha dos sonhos tá impecável, gente. Do jeitinho que eu gosto. Olha aqui. Limpei toda a mesa. Coloquei esse caminho de mesa, né? Que eu amo. E é isso, gente. Ai... O tapete já tava limpo faz dias, né, gente? Só tava esperando pra colocar. Tem link dele aqui embaixo. Esse tapete, ele é de sisal. Ó, esse tapete, ele é de sisal, gente. Então, ele é maravilhoso de lavar, de secar. E aí, só faltava mesmo eu colocar, né? E olha só a limpeza. Isso aqui parece que também cumpria recém, gente. Eita, glória. A gente tem que dar valor e conservar nossas coisinhas também, né, gente? Ai, gente, tá entregue, eu não acredito. A cozinha tá entregue, vocês já descarregaram umas 3, 4 vezes, por isso que algumas coisas eu não consegui mostrar pra vocês. A cozinha tá entregue e eu confesso que eu também tô entregue. Mas consegui, gente, a semana toda nessa saga da cozinha.
Mas assim, gente, eu fiz muito, eu fiz assim, não tem nada que não tenha limpo, sabe? Nem um cantinho da cozinha, nem um cantinho da geladeira, nem um cantinho das máquinas. Eu lavei, lavei, limpei tudo, forno, tudo, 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 tudo. A gente precisa fazer isso todo mês, de limpar forno, essas coisas? Eu acredito que não, sabe, gente? Mas assim, foi muito bom, né? Tá tudo bem limpinho, graças a Deus. Eu nem lavei roupa, só lavei de manhã, o que eu falei pra vocês, as cortinas e os panos de prato. E aí eu deixei pra lavar as roupas todas amanhã no sábado, que eu não tenho a casa pra fazer, né? Não tenho nada na casa pra fazer, não sei estender roupa de cama. E aí eu deixei pra lavar as roupas todas amanhã. Também não sei como é que vai ser a Manuzinha, né, gente? Vem, meu amor. Se a gente vai precisar, enfim, ir pro hospital, consultar, né? Então ore por nós, titias. Diz assim, titias, orem por nós, pelo melhor lá, bem, bem rapidinho. Pelo melhor lá, bem rapidinho, ora por nós, pede pra titias. E aí, se eu precisar ir, né, gente? Eu não sei como é que vai ser. Aí as roupas ficam pra amanhã, né? Então é isso. Mas Virtuosa, ela tá muito chateada. Eu tô muito cansada. Eu vou preparar agora esse vídeo pra vocês. Porque compromisso é compromisso. Independente do horário que esse vídeo vai sair, ele vai sair, né? Que eu tenho um compromisso firmado com vocês de vídeo de segunda a sexta-feira. E aí, quando eu consigo, eu coloco meu domingo pra ver. Tá bom? Fiquem na paz, Senhor Jesus Cristo. Eu amo muito vocês. Obrigada pela companhia. Desculpa terminar o vídeo nesse estado. Espero ter inspirado vocês a pegar sua casinha, sua cozinha, gente. Essa cozinha, vocês sabem que é um sonho, né? Cada coisinha que tem aqui, gente, foi um sonho. Foi muito trabalhado, né? E tem muita coisa ainda pra acontecer. Mas, assim, o que eu tenho aqui eu dou muito valor. Porque, sabe? O meu forno dos meus sonhos. Então, cada coisinha, assim, então eu limpei, assim, gente, com vontade de limpar mesmo, né? Porque é tão bom a gente cuidar, né? Ser mordomo daquilo que o Senhor nos dá, né? Então, às vezes a gente pede, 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 mas não cuida daquilo que Deus dá. Então, é um carinho com a nossa casinha, né? A gente abre os armários, abre a geladeira, tá tudo assim, tão, sabe, certinho? Tão bom, tão gostoso. Que sensação de paz maravilhosa. Deixa eu cuidar dos meus filhotes, deixa eu cuidar dos meus pitocos. Amo vocês. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Tchau, Dida.